Oi, pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu resolvi retornar ao meu canal. Depois eu gravo um vídeo bem pequenininho falando qual foi o motivo do meu sumiço, mas hoje eu quero mostrar para vocês os perfumes que eu tô usando aí nos últimos meses, os mais usados. Então vamos lá começar. Bom, gente, um perfume que eu tô usando bastante, ele é super aconchegante, muito confortável para você usar em qualquer ocasião, em qualquer lugar. É o Corrês, o Chá Branco da Corrês. Gente, que perfume maravilhoso. Esse aqui já é o meu segundo frasco. Eu tenho mais um fechado de backup. Gente, é um perfume muito confortável, é um perfume pós-banho maravilhoso, com sensação de pós-banho. Hum, ele não incomoda ninguém, gente. É um perfume bem suave, bem fresquinho, bem gostosinho. Vou mostrar primeiro os nacionais, tá? Um outro é eu tô usando até pra acabar, gente. É esse glamour. Ele é um perfume muito gostoso também. Eu acho ele suave, ele não é aquele perfume que chega chegando. É um floralzinho fresquinho. Também bem confortável, bem gostoso. Um outro que eu tô usando bastante, quer dizer, bastante entre aspas, né? <laughs> ele é um perfume que eu, ele é bem usável, também é bem fresquinho, confortável. Um perfume que ele não deixa muito rastro. Na verdade, ele não deixa rastro, gente. É um perfume que não deixa rastro. Os outros, os outros dois ali, até que fica um rastrinho. Mas esse aqui, não, esse é bem suave. Um perfume que dá para ser usado até em criança, e ele lembra muito o Burberry Bridge que eu vou mostrar para vocês, e é uma fragrância, gente, que ó, oh, quem, quem gosta muito do Burberry vai gostar muito desse aqui também. Um próximo é o Tati. Gente, que fragrância gostosa! Eu tô usando bastante. Esse eu tô usando bastante um perfume muito gostoso, ele é fresquinho, ao mesmo tempo ele é, ele tem essa lavanda bem, bem presente, sabe? Na minha pele ele fixa bem, gente, por incrível que pareça, na minha pele ele fixa muito bem. Quando eu uso ele para dormir, meu marido até fala: "Nossa, que perfume forte que você passou". Mas ao longo do ao passar do tempo, das horas, ele vai ficar um, um perfume mais suave, mais fresquinho, chegando até a, gente, a pele, mas é um perfume bem assim. Assim que você passa, ele é marcante, gente, na minha pele, tá? Um outro que eu gosto muito, gente, dele é o Só Você, Fábio Júnior da Jequiti. Gente, que fragrância gostosa, que fragrância que me traz ótimas lembranças, ótimas recordações de quando eu usava esse perfume. E aí, essa semana eu peguei ele para usar. Ele é bem fresco, gente. Ele é bem fresco mesmo. Muito bom, muito bom. Que pena que é, a Jequiti não tem mais essa fragrância para vender. Uh, um próximo é o L'Occitane. Esse é o capim-limão. Que fragrância deliciosa. Para quem gosta de. Da, de fragrâncias é, com aromaterapia. Esse daqui, gente, é maravilhoso! Você sente o cheirinho do capim-santo. É esse, essa erva, né? Que lá em Pernambuco é chamada de capim santo, mas tem gente que em lugares que falam erva cedreira lá. Eu conheço por capim santo. Até adoro o chá bala de capim santo, que é o capim-limão. Maravilhoso. Uma fragrância bem fresca, gente. Bem fresca. Adoro esse perfume. Uh, deixa eu tirar esse aqui. Um outro recém-chegado à minha coleção é o Hoje. Eu comprei o Hoje, comprei o Intuição e comprei também o Xiraz. Acho que é Xiraz é assim que se fala. Gente, o Hoje, ele é um perfume bem fresco, para quem gosta do Insensatez, vai na vibe, não é, não é igual, tá, gente? Tô falando que vai na vibe de perfumes bem fresco. Esse aqui é uma versão feminina, mas eu achei ele super compartilhável, tá? O Hoje. Eu conheci é, essa fragrância quando ele quando ele era vendido anteriormente, mas não me lembrava mais. Achei ele um perfume bem, bem fresco. O próximo, também recém-chegado à minha coleção, gente, que me traz ótimas lembranças, maravilhosas lembranças de, de quando eu trabalhava num local há 10 anos atrás. Gente, que delícia, que delícia sentir essa fragrância novamente Ecos Maracujá. Gente, maravilhoso. Nossa, adorei. Sentir novamente essa fragrância. Um outro que eu uso até para dormir, que faz bastante tempo que eu não uso, muito tempo mesmo, é o Seiva de Alfazema. Gente, esse daqui faz tanto tempo que eu tenho ele, e ó, nem me preocupava em usar, e aí do nada eu falei, ai, quero usar essa, essa fragrância para dormir, pra, pra meditar. Eu gosto bastante desse daqui. Um outro também que eu usei, Inclusive, semana passada, usei dois dias seguidos, foi esse Modern Asia. Da linha Make Be, também que faz bastante tempo que eu não usava essa fragrância. E é uma fragrância bem quente, sabe? Bem marcante mesmo. E o último da, dos nacionais. Minto, tem mais um. Sim. É. O Egeu, esse daqui é um body spray, um exibidorante corporal. Eu comprei ele, comprei outros também. Depois eu vou fazer até um vídeo de comprinhas. E aí eu vou mostrar os quais que eu comprei. E esse daqui é o Egeu, o Egeu Dolce, Já tive o perfume mesmo. E comprei esse daqui por ser mais leve. E eu tô gostando bastante, viu gente? Ele até que tem uma duração boa na pele. Claro, não é igual perfume, mas eu gostei bastante. Bom, aí tem o último aqui que eu pensei que era esse era o último, não. Tem este Crazy Feelings. Gente, que sensação maravilhosa! Usar esse perfume novamente. Ele tá cheio, porque, gente, esse perfume aqui, ó, o meu tá numa coloração bem alaranjada e ele tá fixando muito, gente. Ele tá fixando muito na minha pele. Uma sensação maravilhosa poder novamente sentir essa fragrância na pele. Faz tempo que eu não uso perfume. Também não tô saindo de casa, né, gente? Quando eu saio, eu abuso mais das borrifadas. Mas esses daqui, gente, eu tô usando em casa, tá? Tô pegando meus perfumes. Pra... Opa! Tô usando meus perfumes pra usar em casa, fazendo rodízio, colocando pra jogo, né? Perfume é pra usar mesmo. Bom, agora vamos lá pros importados. Tô usando bastante, olha onde um é que já tá. Eu tenho mais um de 90 ml fechado, ele é de 90ml. Isso, eu tenho mais um de 90ml fechado e um de 30. Só esperando esse daqui acabar para poder abrir um outro. Como eu falei, o Fantástico circo, ele lembra bastante esse daqui, tá? Um outro que eu tô usando... Esse daqui, como eu falei, né, gente? Perfume bem confortável. Gente, que perfume gostoso. Tá tendo uma fixação maravilhosa na minha pele. Não sei se é porque ele já tá no restinho, mas o bichinho fixa, que é uma beleza. O outro que eu tô usando é o Femme Individuelle, que é um perfume sensacional, um perfume diferente. Ele tem uma cânfora, eu sinto um, um canforadinho nele. E ele é muito gostoso, gente. Bem sensual. É um perfume totalmente diferente dos demais que eu tenho, tá? Um outro também que eu usei agora nesses dias de calor é esse perfume que eu tenho há muito tempo que é o Coach. Aí esse daqui, ó, pra vocês, tá? É Coach e Este 1941. Gente, fragrância é um floral fresco, muito confortável, muito aconchegante. Eu achei a embalagem dele linda, e é isso, tô usando mesmo para acabar. Ele lembra bastante, gente. Ele me recordou bastante. Me fez recordar do Jet Femme, tá? Da Eu me desfiz dele, me desfiz de vários perfumes aí, então tem vários é, que, eu me, que eu me desfiz e vários que eu comprei também. Um outro fresquinho. Dos importados que eu usei foi o Queen of Seduction, é um perfume bem fresco, uma saída verde, frutada e bem aconchegante. Ele é docinho também, uma saída é, verde, frutada, refrescante. Pena que não fixa tanto, gente, na pele, tem que usar bastante dele. Um outro que é o meu segundo, né? Acabei com um frasco de 30ml, porém eu já tenho esse daqui de backup. É o Salvador Dali. Gente, esse perfume aqui é sensacional. Que fragrância gostosa. e Acabou, compro outro, acabou, compro outro. É um perfume que não fico sem na minha coleção. Adoro, gente, essa fragrância. Um outro também que eu tô usando... Porque já faz bastante tempo que eu tenho, ele tá até aqui, ó. É o Kate Perry. Esse é o. Esse é o mio se eu não me engano. É o Miou da Kate Perry. Minha filha que brinca, gente, com esse frasco. Ela gosta muito de gato. E ela fica brincando com ele. Já até saiu a argolinha aqui. E gente, é um perfume bem gostoso, é um perfume noturno. Eu não acho esse perfume de ele fixa muito na pele. Um perfume adocicado, com a saída frutada, adocicada. Nossa, maravilhoso. Para quem gosta de perfumes doces, perfumes doces, esse daqui é um que eu super indico. Hum, o próximo é o Chipian Chic da Moschino, que para mim ele tem um cheiro de hidratante sensacional. É um perfume que na minha pele tem uma média fixação, um perfume muito. Hum, eu, eu chamo ele de elegante porque ele não é invasivo, ele é um perfume, é, sabe, parece que você tá com, parece que é o cheiro da sua pele. Parece que você passou hidratante, misturou com o cheiro da sua pele e fica maravilhoso, gente. Eu gosto também muito desse perfume aqui. Deixa eu arrumar aqui. Um outro também que eu tô usando é o. Faz tempo que eu não usava. É o Fantasy. Gente, que perfume gostoso. Agora que tem, tá tendo dias mais frio, E aí eu tô usando e abusando dele. É um algodão doce misturado com caramelo, com baunilha. E tudo que tem direito aqui nesse perfume. Um outro que é bem parecido com o que eu vou mostrar ali, que eu tô usando bastante, é esse Cat Milhou da Cacharel. Gente, esse perfume é muito bom, muito bom mesmo. Ele não é igual, mas ele vai na vibe do. Ai, não esqueci agora do Alien. Gente, que perfume gostoso. Esse daqui eu acho ele um perfumão, viu? Hum, deixa eu arrumar aqui novamente. Que também é um pouco parecido com este daqui, Elizabeth Arden. Que também faz tanto tempo que eu não uso ele. Gente, esse perfume, quando eu usei ele semana passada, eu usei ele até um, acho que uns três dias seguidos. Ele me lembrou muito é, Épocas Boas, quando eu usei ele. Gente, como o perfume tem o poder de te levar para lugar onde você já foi fazer, e te fazer relembrar momentos incríveis. Esse perfume aqui. Uh, ele é um. Para quem conhece o, o, o Alien, gente, ele é um perfume sensacional. Ele tem uma saída. Vou até cheirar ele aqui novamente. Hum, esse daqui tem uma saída floral frutada, adocicada, muito bom, gente. Ele tem uma fixação. Esses dois aqui tem uma fixação incrível, incrível. E por último, eu usei esse poderosíssimo aqui, que parece que a pessoa não usa, mas usei, gente, usei, usei em dias, em dias não tão frio nem tão quente, gente. Esse esse rapazinho aqui, esse senhor de respeito, você tem que usar duas borrifadas e basta. Duas borrifadas e basta. Esse aqui é o Animale. Gente, esse perfume aqui, eu tenho uma amostra do... Me esqueci até o perfume, gente. Ai, é um importado. Me esqueci o nome dele, mas muita gente que... Que conhece, né? Esse esse outro importado que eu tô falando vai saber de qual que eu tô falando. Esse outro importado que eu tô assemelhando a ele para quem conhece aí vai saber do que eu tô falando, gente. Ah, o La Pantheir de Cartier, gente, ele é muito parecido. Tem uma amostra, ele é muito parecido. E esse senhorzinho aqui, olha, tem que tirar o chapéu para ele. Eu não tenho um perfume com uma fixação igual a esse. Não tenho, gente. Igual esse aqui, não. Esse aqui é o único. Duas borrifadas basta. E ainda fiquei um pouco com dor de cabeça. Porque esse senhorzinho aqui tem que ser em dias frios. E, na minha opinião, tá? Não tá. que isso é uma regra. E usar à noite... Nossa, esse daqui é um, senhor perfume de respeito, uma amadeirado. Amade, deixa eu ver. Uma amadeirado com um cheiro um pouco de mel, sabe? Nossa, esse aqui você tem que respeitar. Então é isso, pessoal, esses foram esses foram os perfumes que eu usei nesses últimos tempos aí. Agora eu sempre estou revisando. Próximos dos mais usados serão outros, porque eu estou usando todos os meus, os meus perfumes. Então, esses foram os mais usados dos últimos tempos. Espero que vocês tenham gostado. Eu pretendo voltar com novos vídeos. Então é isso. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus. E tchau, tchau.